como já disse, sou um defensor intransigente da geração de biomassa, geração elétrica de biomassa no Brasil, porque entendo que o Brasil é o principal país do mundo para a produção de biomassa. Nós temos basicamente biomassa derivada da cana-de-açúcar e temos a produção de madeira. Não faz o menor sentido nós não produzirmos energia com essas duas biomassas que nós temos em abundância. Hoje, atualmente, na matriz energética, a biomassa responde por 10% da geração de energia. É o segundo maior gerador, junto com o gás natural. E isso com uma produção de energia bastante ineficiente ou não aproveitada. Nós temos no Brasil a capacidade de produzir com a madeira disponível, fora aquilo que já é utilizado em celulose, papel, carvão vegetal, etc., teríamos condição de produzir aproximadamente 4 mil megawatts médio de energia com a madeira. E com a biomassa de cana, teríamos o dobro de capacidade de produção, 8 mil megawatts médio de energia. Hoje, com a situação atual, nós estamos produzindo 14. Quer dizer, poderíamos incrementar na nossa matriz no mínimo mais 12 ou 14 mil megawatts, aumentando significativamente a produção de energia na matriz brasileira. A Term Consult é uma empresa voltada basicamente a projetos conceituais, anteprojetos, estudos de viabilidade para diversos tipos de geração de energia térmica. Nos últimos anos, a gente tem, por razões até de mercado, ficado muito na energia de biomassa, que também entendemos que é uma das grandes soluções para o Brasil. O que a gente espera nos próximos anos, com uma estabilização da economia e com uma necessidade de mais energia no mercado, que os clientes venham a pensar seriamente na geração de energia térmica com mais eficiência, ou seja, produzir mais energia com menos consumo de combustível.